E aí, Adriano? Beleza? Não, tranquilo aí, tô com certo. Tamo com o Japa aqui, o melhor cinegrafista aqui dessa região do Brasil, desse quadrado aqui. É nóis. O Japa vai fazer o documentário aí, fazer uma participação especial. Antes do paraquedas e depois. Eu quero fazer o falou que foi quem salto. Não, pode falar. É. Testamento, né? Ah, testamento? Eu deixo meu carro pra minha mãe, bicicleta pro Paulinho. O triciclo pro meu irmão, o computador pra minha irmã e as contas vocês juntam todo mundo aí paga se eu não sobreviver. Mas tem um seguro no meu nome aí, o patrão garantiu, dá pra cobrir a despesa. Muito emocionado, hein? Pra mim nada. Ah, pra Fábio eu deixo, deixa eu ver. Olha os pendrive que eu tenho lá, tá? Pra salvar fotos e tal, guardar de lembrança. A Fábio tá aí na luta com a gente aí, vai lá pra poder ver a emoção. Vamos sobreviver junto. Participação especial do Paulão aí. Não vai junto? Hoje não, cara. Passou uma fase difícil aí da recuperação. Paulão passou uma fase aquática aí, João. Hoje também. Tá meio passado aí. Daí, Adriano, o que você espera de salto? Ah, muita adrenalina aí. Muita loucura. Se possível, ver um rock and roll lá em cima. Isso aí. Bora, Tib. Vamos lá. Isso aí. Bora pro salto. Bom salto. E aí? É o Cris, é o nosso tutor. Muito constrangido, eu quero dizer que ele é o cara que vai grudado em mim lá em cima. Mas tô com ele, tá constrangido aí. Pode citar ele, maior alegria, fala tô confiando nele aí. Nós vamos fazer umas piruetas lá, umas coisas assim que ele nunca tentou fazer com quem não pulou ainda. Tomara que dê certo aí. Alguma declaração, Cris? Tudo tranquilo, só você fazer aquilo que a gente já combinou. Não faz assim que fica feio, né? Fazer aquilo que a gente combinou. Relaxa, né? Valeu, meu. Uai, meu instrutor tá torcendo a perna, ele não aguenta nem dobrar o joelho, meu. O cara tá me deixando com medo. Por favor, vou me ajeitar aqui no colinho dele e tal. Aqui tá bom assim, você? Vou embora. Isso aí, toda a atenção. Confortável. Vamos lá, tudo confortável. Tranquilo, por enquanto tranquilo. Essa equipe aí, ó.
grama engolida aí. Parabéns. Doideira, hein? Daí. Recomendo aí. Curtiu, Adriano? Aos cardíacos de plantão. Puta que pariu. Vai levantar, brother. E aí, manda um abraço, um abraço pro nosso amigo. Galera, obrigado por ele aí, feito com o Paulão. Isso aí. Pô, vou fazer de novo, hein? Gostou, cara? Doideira, muito bom, cara.